acorda às 6 da manhã, uma gritaria dessa. Todo dia a mesma coisa, a rotina vai engolindo a gente não vai nem percebendo. Aí a gente levanta, a gente arruma a nossa cama. Levanta a página do jornal, a gente começa a ler as informações que vêm até a gente. A gente se pergunta, que tipo de informação é essa que está chegando na minha mesa? A gente se pergunta se eu escolho as informações que chegam na minha mesa, ou se fazem essas informações descerem por goela abaixo, e eu nem me dou conta de que tipo de informação eu estou consumindo. Que tipo de informação eu estou consumindo assim que eu acordo para me levantar, para ir trabalhar, para estudar, para ir fazer tudo o que eu faço? Devia ser proibido acordar com o despertador. Devia ser proibido acordar com o despertador. Em cima do que eu deixei de fazer, o atraso tem hora marcada. O tempo pula. Eu não dei conta. O orgulho que não deixa cair não faz mal, não. O orgulho que não deixa cair não faz mal. Deixar de fazer faz parte. Tudo se confunde. Algum motivo não o faz. Não dá para saber qual. O mesmo lima que te atrai, virado do lado errado, te espere. Saber o que passou, o tempo não deixou. Silêncio demais não vale a pena, mas é ele que conforta. Eu gosto quando é pra ser. Eu não gosto de forçar nada. Eu não me odeio, tá? Eu não me odeio. Aí, quando é que eu vou parar de me odiar? O tempo parece estar atravessado. Na verdade, eu não me odeio. Não me odeio. Eu só queria que tudo se acertasse. Mania de colocar a culpa toda em mim. Mas eu sei que, de certo, eu sou a causa. Passa tempo passageiro, me leva na maré. Eu ainda não aprendi a voar. Devagar eu vou nadando. E depois disso tudo eu acabo rindo. Não tem jeito. Não tem. Olha, não tem jeito. A noite de ontem. Noite de ontem. A noite de ontem foi perfeita. Quase no sentido de perfeição mesmo, sabe? Foi perfeita. Não fosse os barulhos e os atravessamentos, estupidez desigual que é vida, ela me jogava um sorriso como se eu fosse um pescador. Sem saber muito. Só o pouco que coube, dentro do tempo que durou.
Acreditou em eu ser Luiz, cara? Eu observava com calma. O seu sorriso toda vez me amolecia. Eu quis pausar o tempo nessa imagem, ó. Tá aqui fotografado. Tá aqui fotografado. Desejos que ali começavam. Me fisgou pela magia. Depois da curiosidade, fez a gente se encontrar. Ela, mulher de si, brincava como criança. Me abraçava que eu quase não cabia. Falava com esperança. Tudo que pudesse ser sentido, eu sentia. Eu sentia. Um mês de namoro com você. Um mês. Momento todo esse que me entrego a ti, sem perceber que você já faz parte de mim desde nem sei quando. É engraçado quando você me faz sorrir, sorrindo, é fácil. Eu me sinto adolescente sem saber o que fazer, eu fico bobo. E aí que eu entendo tudo. Como é bom estar do teu lado, que mulher incrível. Que sorte a minha. Você é muito. E eu gosto de você. Eu gosto de você. Eu gosto de você! E os dias têm sido quentes para provar o gosto de quem mais o tempo inteiro. O som da tua respiração fica preso no meu ouvido, que até consigo dançar nesse compasso. Escuta. Dança comigo, dança. Me ajuda a procurar o que não faz sentido. Me leva, posso te levar comigo? Essa é uma primeira passagem de tempo. Uma primeira passagem de tempo que se espremeu nisso que a gente chama de um mês, com a sensação de poucos dias. Na verdade, eu acho que a gente sempre soube rápido. Quando a sua boca encostou na minha, já sem mais palavras para andar, nos nos beijando, lembra? A gente já falou disso. Poucos meses, parecendo poucas semanas, e se existe um Deus do tempo, ele deve se sentir feliz vendo a gente no balanço como criança sem relógio. Você é importante para mim. Eu te quero na vida que me faz presente. Aliás, que presente, né? Que presente. Melhor presente que a vida me deu nesse tempo conturbado de dúvidas, excessos, falta. Quanta falta bateu até que pronto, né? Obrigado por esse mês. E mais o que já era antes de ser. Obrigado por ser você. Obrigado pela companhia. Obrigado pela parceria. Obrigado pelo carinho. Obrigado pelo café. Você acha ruim. Obrigado pela atenção. Obrigado pela tapioca na varanda. Obrigado por dobrar minha blusa. Obrigado pelo suor no corpo sem fôlego. Obrigado pelo balanço na rede. Obrigado pelo céu estrelado. Obrigado por dormir no meio do filme. Obrigado por tantas coisas não citadas, obrigado por muito. Eu te amo. Te amo.
Que tipo de informação é essa que você consome, que é levada à sua mesa e você nem se dá conta de onde é que isso está vindo? Quem é? Cadê a fonte dessa pessoa que está falando? O que que essa pessoa está falando, que ela está escrevendo? E isso que ela escreve, que ela diz? Chega na tua mesa, você consome aquela informação e você acha que aquilo está certo, que aquilo está correto, que é coerente. Você nem pensa naquilo que você está lendo, você lê. Quando veja tá na tua mente, você está concordando com aquela merda toda que você nem parou para refletir de onde que vem aquilo. Por que que você está concordando com aquilo? Que tipo de informação você consome? Essa informação faz bem para você? Faz bem? Faz? Acorda cedo para ir para o trabalho, para estudar. A gente toma café, a gente abre nosso celular, não tem mais jornal. Eu sinto falta do jornal impresso, quentinho, na minha mesa. Agora a gente vê pelo celular. Toda aquela porcaria que a gente vai jogando para cima, para baixo, para um lado, para o outro, vai entrando na nossa cabeça sem a gente nem se perguntar o que é que está acontecendo com o mundo, onde é que a gente está. Hoje está um belo dia lá fora, vocês perceberam, está até fazendo chuva com sol, então dá um clima, né? Às vezes o arco-íris aparece. Eu chego no trabalho, sou da minha mesa, eu sou jornalista, eu escrevo. As pessoas lerem no celular ou no computador, eu sinto falta de jornal. Ai, os dias têm sido longos, eu acredito que o que eu escrevo chega à mesa das pessoas com o propósito de fazer elas pensarem.
mas elas cismam de não pensar, elas só leem aquilo que eu escrevo e elas nem pensam naquilo que eu estou escrevendo. Aos militares. Olha só, o que está na sua página bem na frente. Tantos casos, erros. Por que que tem que ser assim? Por que quem tem poder de força age assim? Por que foge do controle e por que tanta raiva consome a cabeça, o pensamento? E a opressão se torna razão. Eu não queria ser o seu inimigo, mas você me força a isso. A sua conduta, o seu autoritarismo. Você acha que é mais com os outros e age acreditado na razão que te enfiam um ela abaixo. Eu só quero que você se lembre de uma coisa. Em algum momento você vai estar sozinho, sem a sua patrulha para te defender. E aí, meu amigo e inimigo, você não é nada. Você não é porra nenhuma. Tu não passa de um saco de merda que não tem nem força para sair do cu. A tua covardia cresce porque você é fraco sozinho, idiota, baixa a cabeça e nem olha e continua covarde no outro lado da covardia que finge que não vê. Então, por quê? Quando você tem a sua patrulha e assim a sua força de poder, você não age de forma correta. Por que você gosta de receber ordens? É isso, você não consegue se mover sem te mandarem fazer alguma coisa. Você não sabe o que fazer se não mandarem o que você fazer. Você fica imóvel, incapaz de pensar, incapaz de refletir. Para você, é seguir ordem, obedecer. É a única coisa que não cabe nessa tua vidinha de pau mandado, de opressor do Estado. Covarde, idiota, corrupto, ladrão, imbecil. Achando graça não. Militar é uma raça, pá. Texto. A gente é semente que brota em qualquer canteiro, para não ser dono de nada. Não é somente a morada, primeiro é quem mora nela, nessa colcha de barracos, dentro de qualquer favela.
Menos um. Dois. Menos três. Opa! Já matei quatro. A pessoa fala isso rindo. Ela acha herói. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, sete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, a última vez, ó. Pouco tempo aqui, ó. A informação chega rápido, a gente atualizando. Chacina é o nome disso. 22 pessoas mortas numa operação policial. Meu querido, o nome disso é chacina. Se eu fosse bater pra cada, eu ia ficar aqui, essa peça inteira, batendo palma. Pra você, ó militar grandioso, colaborando. Ó militar heróico da cidade, do estado, vamos matar. Tem que matar. Tem que matar. E a informação que chega na minha mesa quando eu acordo de manhã é qual? 22 mortos numa operação policial dentro de uma favela. Quantas operações policiais dentro da favela? Quanta gente morreu por causa disso? Você acha que tudo bem? Não vai ter um retorno, não? Então fica aí, sentado na tua mesa, tomando teu café, lendo essa notícia, achando que nada vai acontecer contigo, quando você aperta a porra do gatilho. Oh! Parabéns pra você, nessa data querida, obra de pátria amada, Brasil. Deus acima de tudo, Brasil acima de todos. Aqui, ó, vai tomar no cu, seu filho de uma puta. Thank you.
nossa alma. A alma cada um tem a sua, né? Quem? Agora eu penso desse jeito, cada um tem a sua alma. Então hoje nós temos no nosso planeta 7,2 bilhões de almas. Cada um tem a sua, né? Cada pessoa tem a sua alma, quem? 7,2 bilhões de almas. Tem almas novas, tem almas velhas, tudo quanto é tipo de alma no nosso planeta. Ou será que a gente veio fora dele? Esse planeta não é nosso, ok? 7 bilhões de almas. Agora, se a gente for voltar 26 anos, não imagina como era o Brasil nos anos 90, não se trata disso, não é disso que eu estou falando. Escuta, antes de pensar, escuta. Presta atenção, vamos voltar 26 anos atrás, 1990, mais ou menos, é por ali. Não é para imaginar a época. Não imagine a diferença temporal. Escuta, você está escutando? 1990, 5,2 bilhões de pessoas no planeta, 5,2 bilhões de almas, almas novas, almas velhas, 2 bilhões de almas a menos, é muita alma. Nossa, muita alma. Muita alma. É alma velha, alma nova? Adão deve estar por aí. Eu estou por aqui voltando, então a gente vai voltar mais. Vamos voltar mais. 1850, século XIX, nosso planeta sempre, carne, osso e alma. 2,5 bilhões de pessoas. Menos pessoas é muita alma. 2,5 bilhões de almas. É muita gente habitando, muita alma. Alma nova, alma velha, alma, cada um tem a sua, ok? Nem cu. Pessoas sempre diminuem. Vamos voltar mais. 1850. Cada um tem a sua, eu também tenho a minha. Eu não sei de quem, mas agora é minha. Os habitantes, dos donos do planeta, as pessoas vieram de fora, mas esqueceram. O conhecimento pode ser apagado. Memória para lembrar, ninguém inventa nada, só lembra. O conhecimento não pode ser transmitido para o próximo, aí tudo esquece, tudo se decompõe e vira nada, tudo começa outra vez. Está entendendo? Está escutando? Escuta. Tudo vai se lembrando, não inventando, lembrando. Gravado na alma. Memória só tem corpo, corpo não grava. 1850 habitantes, alma nova, alma velha, carne, osso, alma, carne, osso, alma. Século XVI. Pessoas, habitantes, almas, menos almas sempre. Eu, muita gente, 500 milhões. Já não são umas 7 bilhões de pessoas. No século XVI habitavam 500 milhões de pessoas nesse planeta. Hã? Muita alma, né? 500 milhões de almas, cada um tem a sua, querido, né? Alma nova, alma velha, muita alma, menos gente, menos planeta. Esse planeta é meu. Eu estou habitando aqui, então é meu. Hã? É. Almas, vamos voltar. Século 1 depois de Cristo. Século 0 ou século 1. Habitantes, donos do planeta, carne, osso e alma. Eu, alma. Século 1 tinha 250 milhões de almas. É menos, né? É bem menos. Mas cada um tem a sua. 250 milhões de pessoas, habitantes e almas. Corpo não é nada. Não é menos. Tá pensando que sem. Século 0. Vamos voltar mais? Volta mais então! Volta mais! Nesse século, uma importante alma marcou o nosso calendário. Grande alma, sim, com certeza. Sem história. Apenas alma, tá? Então vamos voltar para antes de Cristo, volta mais, bem mais, bem mais, bem mais. 10 mil anos antes de Cristo. Pessoas sempre. Eu, carne, osso, alma, muita alma, habitante desse planeta. Eu habito esse planeta, então ele é meu. 10 mil anos antes de Cristo, poucos milhões de almas, habitantes, pessoas, carne, osso, alma sem corpo, alma nova, alma velha, poucos milhões de habitantes, almas novas e almas velhas, almas novas e almas velhas, poucos habitantes, poucos habitantes, agora século 1 depois, cria alma nova, alma velha volta, alma nova entra. Ano de 1600, século 16, mais almas, 500 corpos, mais alma. Ano de 1850, século 19, 1 bilhão de pessoas. Mais alma, cria alma. Alma nova,
E alma velha, tudo isso, misturando 500 milhões de almas velhas, mais algumas 500 milhões de almas novas, 1 bilhão, bababá. Muito corpo precisa de muita alma. Século 2000, século 21. Ano 2000, século 21, são 5,2 bilhões de pessoas no mundo. É muito corpo. Corpo precisa de muita alma, habitantes. Pessoas sempre, 2,5 bilhões de almas. É alma muito velha e alma muito nova. 2,7 bilhões de almas novas. Cada um tem a sua. O ano de 2016, no século 21, são 7,2 bilhões de pessoas. Muito corpo precisa de muita alma, habitante. 2 bilhões a mais. 2 bilhões de almas novas. Muita alma. Muita gente precisa de muita alma. Muito corpo, cada um tem a sua. Eu também tenho a minha. Eu não sei de quem, mas agora é minha. Cada um tem a sua. O conhecimento pode ser apagado, memória para lembrar, tudo esquecido, tudo decompõe, tudo vira nada e tudo vai outra vez. Ó, o Adão deve estar por aí, hein? A Eva também. Animal também tem alma? Eles também não são daqui? Adão deve estar por aí, hein? Ou a alma morre? Ou não volta nunca mais para esse planeta? Ou só a alma nova? Onde é que a gente veio parar? Aonde a gente veio parar? Eu fico nessa dúvida mesmo. Às vezes, essa coisa de reencarnação tem alma nova e alma velha, porque tem gente que é tão nova e não sabe tanto, tem gente que é tão velha e não sabe nada. Eu acho que isso explica um pouco esse panorama. É muita coisa surgindo ao mesmo tempo. A gente consome. Por que que tá tudo tão... Sabe por que a gente está aqui? A gente vai descobrir. Olha pro teu lado. Fala mais, eu te amo. Parece, mas não é. Parece lua, mas é sol. Parece poesia, mas é peça. Parece traquinas, mas é maisena. Parece carne, mas é coração. Parece amor, mas é segredo. Parece saboroso, mas é só tempero. Parece nada, mas é céu. Parece fogo, mas é mar. Parece casa, mas é lar. Parece escrever, mas ainda é bebê. Parece batata, mas é inhame. Parece água, mas é chuva. Parece teatro, mas é verdade. Parece sangue, mas é groselha. Parece som, mas é ruído. Parece escuridão, mas é sombra. Parece luz, mas é caminho. Parece bom, mas é covarde. Parece tempo, mas é oxigênio. Parece envelhecer, mas é esperança. Parece certo, mas tem dois lados. Parece sexo, mas é ego. Parece janta, mas é almoço. Parece falar, mas é música. Parece ético, mas é antigo. Parece pai, mas é tio.
Parece dinheiro, mas é papel. Parece pipa, mas é rato. Parece árvore, mas é construção. Parece imaginação, mas é abstrato. Parece atrasado, mas é preguiçoso. Parece único, mas é só um dom. Parece formiga, mas é multidão. Parece sentimento, mas é ação. Parece movimento, mas é vibração. A gente é semente que brota em qualquer canteiro, para não ser dono de nada. Não é somente a morada, a primeira que mora nela, nessa colcha de barracos, dentro de qualquer favela. A gente acorda cedo, senta na mesa para tomar café. Às vezes nem isso. Minha opinião. Em torno de mim eu sempre teve tudo. Criado vendo as diferenças, eu me formei na convivência. Tenho pena dos ditos nos gêneros que se esforçam para se manterem os mesmos com medo de mudar sem deixar de ser. Tenho pena de quem vive só com os seus. Do meu lado, na verdade, eu me sinto meio. Eu me sinto no meio de tudo. Dos dois lados, eu não lembro muito do meu passado e nem fico planejando muito o futuro. Eu tive sorte de poder ver, a coragem me segurou o rosto e me abriu os olhos para olhar. Eu não entendo como não entendem. Às vezes a gente acha que vai ser rápido, mas demora muito, o tempo passa e a gente nem vê. Depende de mim. Mas se fosse assim, 2017 também dependeria. Do jeito que foi, eu fiz tudo o que pude ser. E ainda faço até virar. E quando vira, na virada exata da contagem do tempo, os poucos segundos que ainda faltam para me despedir, é quando a alma vibra e o coração abre para tudo que está por vir. Então eu prometo, nesse primeiro dia que está por vir, prometo que farei de tudo para deixar o outro feliz. Os outros que eu amo e até os que eu não conheço. E os que falar dos que eu irei conhecer. Essa estranha mania de ter fé na vida. A ideia de dar bom dia. Desejo de agradecer. Em 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23. E até no fim, eu quero mesmo crescer. Gratidão.